Fala pessoal, boa tarde. Fazendo uma gravação diferente aqui hoje, com as Speaker Hi-Fi TA-250. Tá utilizando os dois monoblocos aqui Savage. Com o mixer Technics, equipamento do Vini, que trabalha aqui com a gente, tocando um LP aqui. Deixa eu pegar a capa dele. Pessoal, vídeo diferente, nem sempre a gente está com esse equipamento aqui, então, e eu também não tenho esses discos aqui, é uma herança de um tio que tinha um gosto mais clássico aí, né? Então, é isso aí, quem curtiu dê um like, quem quiser compartilhar eu agradeço, uma boa tarde.